Boas, pessoal, daqui fala, seja bem-vindos a mais um vídeo. Não, desta vez, galera, estou trazendo um vídeo novo e esse vídeo é o PewDiePie Tuber Simulator e é o especial dia das Happy bruxas. Halloween to all YouTubers out there. Tá. Please enjoy our creepy crawling celebration of all things that go bump in the night with special items and our Halloween event. Meanwhile, I'll be over here drinking my overpriced pumpkin spice latte. Tá bom, bom. Sleepy, did you get in my coffee? Acho que foi merda que o bicho fez. Que isso? 9 dias, 8 horas, 17 minutos. Acho que é o... Pera aí, deixa eu ver de novo. Eu acho que era o Did you guys Halloween. take a look in the shop and see all the cool new Halloween items? Did you also think there weren't enough and are thirsty for more? Well, we got a special pack of exclusive Halloween items that you and that way you'll truly feel special and unique. Kind of like me, but not as cool. Again, I have to mention it's for a limited time. É, galera, eu tava jogando sem ter atualizado desse jogo e agora eu voltei e atualizei. Tô level 6 nele. A última vez eu tava... Olá, rapazes. E rapari... Rapazes e raparigos. Chegou o Halloween. And that means it's time to make your rooms extra spooky Isso for our significa que awesome está na Halloween altura event. de tornar as vossas salas extras assustadoras para o nosso evento de Make it Halloween. to the top of the leaderboards and you'll get some. I can't wait to visit blood. You really think I was gonna say suck your d? Olha, desbloqueei tudo isso. Bom. Bom. Tá. Transmissão mais longa aí. Galera, olha o que que eu upei. Caraca, eu estou crescendo muito. Meu canal, na verdade, e meus miolos ali no jogo também. Oh, que da hora! Não tinha isso de abóbora, agora tem. Que ficaste isto, meu. Caraca. Tá. Desculpa se não tiver prestando muita atenção no jogo. Ah, eu publiquei minha sala. Que lixo. Fiz merda, meu. Vou ver a Each sala week we dele have lá. these sweet events where you can win a bunch of neat stuff. Vote for Tá. the rooms you like or the ones you feel respect the current theme. Skip the rooms you don't care about. That's easy, right? Vixe, um caminhão levando uma casa, que da hora. Acho que todo mundo aí publicou a sala sem querer. Eu não tô vendo nenhuma aqui da hora. Estamos nas eleições aqui no Rio de Janeiro, ou no Brasil inteiro, se eu não me engano. Então, por que não votar na sala mais bonita de Halloween? Oh, que da hora. Gostei. Evento Hunt House termina em 2 dias. O cara acabou de começar, não vou dar like não. Vou dar like nas salas que eu mais gostei. Cara tem dois artigos do mesmo, velho. Do mesmo negócio. Mano, ele gastou dinheiro à toa. Eu acho.
Caraças, esse gato tem fome. O próprio player aí que gosta de tomar na tigela de gato a bebida. Que piadinha. Ai, ai. Queria ver uma sala com tema de Halloween. Que isso embaixo da mesa? Acho que é folha embaixo da mesa e em cima dela é uma cama. Ficou uma bosta isso. Mas vou dar like. Ficou com um tema assustador e engraçado ao mesmo tempo. Assustador por quê? Ficou o tema de Halloween, né? Então não sei porque eu tô falando assustador. Não sou mais a sala, galera. Tá. Relatório. Não sei o que era esse relatório aí, mas quer nem saber. Vi a tabela de lideranças, evento, box, blá blá. Terminei em dia. Don't just think you're the best, know you're the best, thanks to the leaderboard section. Tá. To be fair, I'm the best, so you can aim to be second best. I know you can do it. I believe in you. Hey, I saw that. Eu não entendi que evento é esse que não é entrada, velho. Naquele negócio. Rock out with your boat out. For some. Eu não li ali e vocês leem nos comentários. Comentários não, no vídeo, só dá pausa. Nossa, tem que atingir 500 visualizações, velho. Então eu não vou poder comprar nada. E eu tenho bastante moedinhas. Moedinhas. O que eu faço com isto? Não dá pra usar naquele. Tem que ser 5. Pronto, 6. Vamos aumentar nossa sala. Bora lá. Tem que trocar esse chão, velho. Tá, vamos ver. Hey, welcome again to the shop, where nothing new. Wait a damn minute! Are those awesome new limited Halloween items only available for a certain amount of time? Make sure to purchase a spooky, scary skeleton ton of these before they disappear. You're killing me with these punch guys. Oh, da hora. Ô, louco. Tem várias outras coisas. Que isso? Tá me soando estranho aqui. Eu não vou pensar em besteira, não. Teia de aranha, vela. Tá. Outros bichos do caramba. Então, galera, vamos botar isso na minha mesinha, na minha mesinha. Não, tem como. Aí foi. Gastei dinheiro. Hey, bros, my name is PewDiePie. Por tempo ilimitado. Até achei engraçadinho aquilo ali que o PewDiePie tava tentando se achar o melhor e os criadores do jogo botaram aquela frase ali de falando que a inteligência do PewDiePie não é como a nossa e o PewDiePie. Eu vi isso! Sim, aí da horinha, é isso que fizeram. Ficou bacana. Ok, então.
Deixa eu ver, tem mais nada não. Tá. Então, galera, talvez o vídeo vai ficar por aqui. Isso só foi um vídeo rapidinho pra ver o que temos de novo aqui. E pra vocês verem também como está meu canal do YouTube. Não, do YouTube tá bem. YouTube vocês estão vendo aí agora. Pra ver como tá meu canal do Tuber. Tuber Simulator. É como um verdadeiro Tuber. Não, mentira, eu vou falar YouTube. Porque Tuber é, os caras do jogo não podem falar YouTuber, não sei porquê, eles falam Tuber. Mas tá. Olha aqui, galera. Tem esses dois YouTubers famosos que eu passei deles. Eu tô com 30 ali. 30. É 30º lugar, eu acho que é assim que se fala, não sei. E o PewDiePie, claro, tem que estar em primeiro. Falando em PewDiePie, vamos visitar esse malditinho. Ver como é que ele tá. Claro, tinha que ter merda e uma abóbora. Mano, PewDiePie tem várias salas, velho. E várias delas tem essas mulheres de manequim. Não sei por quê. O PewDiePie é estranho. E o PewDiePie, it's estranho. Não sei como se fala em estranho em inglês, velho. Hello, it's me. Acho que vocês já assistiram esse vídeo. Que aparece um cachorro ali. Então, galera, o vídeo vai terminar por aqui. Muito obrigado por todos assistindo. Um grande abraço. Fiquem bem. Hold up.